Agora, mestre, e na parte do jiu-jitsu, não do vale tudo, tá? Quem que o senhor lembra, assim, que foi o lutador mais técnico aí? Fora o Hélio Gracie, fora em segundo, vamos colocar em segundo, então. Na minha época era o João Alberto. O Cássio era o mais fera no vale tudo. O João Alberto era o mais fera de kimono. E o tempo foi passando, vieram surgindo novos valores. O Hollis. E depois veio um cara que eu não canso de falar, é o Rickson. O Rickson foi a obra-prima do Hélio. O Hélio moldou ele direitinho, fez aquela coisa ali. Eu acompanhei o Rickson desde que ele começou a andar. E o Hélio preparou ele para ser o segundo Hélio. E devido à facilidade de hoje em dia, ele superou em conhecimento, em ser conhecido ao Hélio, porque ele passou a ser conhecido internacionalmente. Entendeu? O Rickson, cara, ele chegou no Japão e desafiou todo mundo para uma luta. Ele foi lá, lutou com o sobrinho do Kimura, que tinha ganho do Hélio. E ganhou do sobrinho do Kimura. Quer dizer, o Rickson é a continuação do pai dele. E o lutador mais completo que eu já vi até hoje, o Rickson. Não vi nenhum outro lutador de qualquer modalidade ou da família que superasse o Rickson. Que hoje Agora, já tem. mestre, aproveitando essa pergunta, o senhor acha que houve algum acréscimo no jiu-jitsu que o Rickson deu perante a essa geração toda que veio antes? Ele chegou a acrescentar algo? É muito difícil eu julgar isso, entendeu? Um acréscimo que o Rickson deu foi a coragem dele, a competência dele, o conhecimento dele, que o pai passou tudo para ele. Então, isso é o que o Rickson fez, entendeu? Hoje o Rickson é o meu herói no jiu-jitsu, entendeu? Além de ser meu amigo, é o meu herói. Porque ele saiu disparado na frente de todo mundo. Quando tinha competição de jiu-jitsu, lá no Rio, eu era o presidente da Federação de Jiu-Jitsu, na época, o Rickson entrava no ringue para lutar, a arquibancada ficava toda em pé, contava 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O cara já tinha batido. Todo lutador que entrava. Eu vi um seminário do Rickson uma vez, tinham 42 participantes, tudo faixa preta. Quando terminou o seminário, ele pegou os 42, um por um. Nunca ninguém foi tão poderoso quanto o Rick. Primeiro pela complexão física dele, que Deus abençoou ele, deu a ele um corpão daquele, né? Já o Roller também, que é um grande lutador de jiu-jitsu, não teve a mesma projeção do Rick, porque o Roller é pequenininho, que nem o pai, levinho, 60 quilos também. Mas o Rick, com aquela condição física dele, ele abalou o mundo. O pai dele abalou o Império do Sol Nascente. É o que os jornais da época diziam. O homem que abalou o Império do Sol Nascente. E o Rickson também. Foi lá no Japão, não perdeu nenhuma luta até hoje. Deve ter E o perdido. Holly, o Hollis, o senhor chegou a ver também, mestre? Quem? Hollis? O Hollis Gracie, o Hollis, que faleceu de Asa Delta. Vi muito Rollis. Rollis também foi uma cria do Hélio. O Rollis também foi muito bom, mas não igual ao Rickson. E nem teve oportunidade de fazer o que o Rickson fez. O Rickson foi uma questão de oportunidade, de condição física, de conhecimento, de tudo e de coragem. O Rickson é um cara. Chegar no Japão, bater no peito, chamar todo mundo para briga. Imagina, Sandro. Sim. Naquela época fazer isso. Hoje já é um risco, imagina, naquele tempo. O mestre, dá um relato para nós, vê se o senhor participou, escutou, presenciou isso. Na época da primeira luta do Rickson com o Zulu,
O Hollis era vivo, tanto é que o Hollis estava no corner. Tem uma foto do Hollis segurando o Rickson, né, sendo arremessado para fora e tal. Por e que a segunda que ele... luta que o Rickson ganhou do Zulu, eu fui o juiz. Queremos saber tudo isso, então. Mestre... Eu fui o juiz da luta, da segunda luta do Rickson com o Zulu. Primeira pergunta, então, mestre, é a seguinte. Por que que naquela luta foi o Rickson e não o Hollis? Essa é a primeira pergunta. O que o senhor sabe sobre isso? Eu não sei, assim, originalmente, não, porque isso aí não era conversado, era debaixo de sete chaves. Mas é porque o Rickson já era melhor que o Rollins. Não teria sido o Rollins. Porque, ó, o Rollins foi enfrentar o Lee, o Rollins lutou contra todo mundo que apareceu naquela época. Primeiro caso, o cara da Jean, o Leão de Portugal, com esses caras todos. Depois veio o Rollins. Depois veio o Rickson. Está entendendo? É uma questão de saga. Eles tinham um representante dele. Cada linhagem tinha um representante. Não é bem linhagem, eu queria dizer, não. Cada época tinha um representante. Que era o cada geração, né? É isso, Paulo. Obrigado. Porque cada geração tinha um. O Hollis e o Rickson têm 10 anos de diferença, então, de fato, tem um gap enorme ali, né? Exato. O Hollis, quando na academia, quando treinava com o Rickson, às vezes ele dominava o Rickson, mas ele era mais velho que o Rickson quase 10 anos. É verdade. Porque desde pequeno que o Rickson era, posso te dizer um termo bom, era ruim demais. Ô, mestre, eu preciso fazer uma defesa muito importante aqui para o canal, porque é o seguinte, o vídeo mais assistido do canal é a luta do Rickson com o Zulu. E tem Sim. uma tonelada de comentários positivos e uma tonelada de comentários dizendo essa luta foi armada, essa luta não valia soco, não valia chute. E a gente sabe, inclusive pelas fotos, que a primeira luta tem o Rickson dando uma cotovelada na nuca, tem o Rickson tomando um chute na coluna. Então, se via golpes traumáticos até nas fotos. Se o senhor pode esclarecer, essa primeira luta tinha golpes traumáticos ou não? Podia ou não podia? Tinha golpe traumático à vontade. Entendeu? É que o Rickson era um lutador perfeito. Ele não deixava falha para você atacar ele. E aí, então, diminuiu um pouco a pancadaria por isso. A noção de distância do Rickson é uma coisa absurda.